Tem mais, gente. Vamos lá. Número 4. 4. Calma aí. Vamos entrar aqui agora pelo Instagram, pelo YouTube, que eu sorteei no Face. Agora eu vou pegar aqui. Número 7, Anderson Pavão. Opa, eu, Anderson. Olha, esposa da Chris Lane. É, já retira com vocês lá. Ele já fez serviço na minha casa. Excelente pessoa.